que não gosta? Tchananã pro público? Aê! Tranquilo lá? Tranquilo. Um monte só. Aê! E tem gente que não gosta! O cara tirou uma foto legal do lado. Tchananã! Isso aí! Olha lá! Valeu! Peraí. Que meia! Uhul! É, Pirupão, a torre, Pirupão! Deixa eu pegar a torre. Tchananã! Essa câmera é tua? É minha. Ah.